não conhece, é um framework de inversão de controle, gestão de dependência, MVC, é nacional, construído sobre o Spring. Foi a Kaelon que Gente, fez, vai tentar aqui baixar um projeto, o projeto em branco do Verapto, projeto que a gente usa para iniciar um projeto, e para o NetBeans, né? Esse projeto ele já vem preparado para o Eclipse e para o NetBeans, mas me parece que algumas versões, os arquivos de propriedade dos projetos do NetBeans eles não vêm atualizados. Então a gente vai baixar e corrigir esses problemas, essas referências, o que é muito muito simples, que é bastante. Para a gente fazer o download, baixar o projeto em branco, é aqui, né, na área de downloads lá do vRaptor 3. A última versão estável desse projeto é a 341-zip. Tá? Então eu vou copiar ele e vou colar ele lá na minha área de projetos do NetBeans. NetBeans Projects. Vou criar um projeto novo, já criei alguns aqui do vRaptor, fazendo algumas experiências, tá? Então vou colar ele aqui do jeitinho que eu baixei, para explicar como é que a gente faz, para corrigir os probleminhas, as referências do projeto, certo? Bom, aqui no NetBeans eu vou abrir o projeto, vRaptor Blank Project 341. Ele começa a reclamar, dizendo que o projeto não tem um servidor vinculado, que existem problemas de referência. Isso já é esperado, a gente esperava por isso. Vamos resolver um por um desses problemas. Tá? Tá rolando aqui em segundo plano a verificação dos projetos, mas a gente já pode começar a resolver, começar a trabalhar neles. Então vamos resolver primeiro o problema de falta de servidor. Eu vou configurar o Tomcat, para esse propósito ele serve muito bem. Tá? O problema das referências aqui é o seguinte: tem uma série de dependências do vRaptor que ele reclamou. Não foi possível localizar o arquivo. Algumas bibliotecas referenciadas, elas estão em versões anteriores às bibliotecas que vieram no projeto. A maneira que eu acho de resolver isso daqui é remover essas referências e acrescentá-las de novo. Então a gente pode ir lá em propriedades do projeto, chamar o item bibliotecas, selecionar todas as referências e mandar remover todo mundo sem medo de ser feliz. E depois a gente pode adicionar de novo, né, todas essas bibliotecas. Então, todas as bibliotecas que ele precisa, a gente seleciona, adiciona e resolve esse problema. Então, esse problema das referências também já está resolvido. Certo? Já resolveu todo mundo. Agora a gente vai resolver o problema do nome do projeto, né? Então, se a gente tentar renomear o projeto aqui, não vai dar certo. A gente não vai conseguir, tá? A minha proposta é fazer um sisteminha de Kanban. Ele vai me informar que não é possível renomear o projeto, por um motivo que eu não me interessei em descobrir muito qual é. Porque para resolver isso daqui também é bastante simples. A gente manda substituir vRaptor Blank Project pelo nome do meu projeto, Kanban. Vou chamar ele de Kanban, tá? Mando localizar todo mundo antes de mandar substituir. Ele acabou encontrando 15 correspondências. Os arquivos de configuração do NetBeans e os arquivos de configuração da aplicação do seu projeto, tá? Vou substituir em todo mundo. Substituiu. OK. Agora eu já posso fechar o projeto. Da próxima vez que eu abrir o projeto, ele já vem com o nome certinho. Fecho o projeto. E vamos abrir o projeto. vRaptor Blank Project. Eu tenho que renomear o projeto, a minha pasta lá no meu sistema de arquivos também. Vou chamar o meu projeto de Kanban. Abri o projetinho Kanban. Não reclamou de absolutamente nada, está tudo certinho, as configurações foram, as referências foram corrigidas, né? E agora a gente roda para ver se está tudo certo. Se é
Então funcionou, resolveu, tá? Beleza? A gente encerra por aqui e no próximo vídeo eu vou configurar o Hibernate para que o VRaptor se encarregue de injetar sessões válidas do Hibernate nos DAOs para a gente começar a trabalhar. Beleza? Obrigado por você ter assistido o vídeo. Eu espero que ele te ajude em alguma coisa, de alguma forma.